Em agosto de 2018, o pequeno Bechtberg foi diagnosticado com leucemia linfática aguda, um tipo de câncer de sangue que começa em jovens glóbulos brancos, na medula óssea. Ele tinha apenas 2 anos na época de seu diagnóstico devastador. Desde então, Becht teve que suportar longos períodos de seu tempo no hospital, submetidos à quimioterapia, bem como transfusões de sangue e de plaquetas. Além dos efeitos colaterais mais conhecidos como perda de cabelos, os pacientes que passam por este processo também são atormentados por vômitos frequentes. Por tudo isso, o amor e o apoio que sua irmã mais velha, Aubrey, demonstrou a ele foram realmente inspiradores. Um dia, Caitlin Burg, mãe das duas crianças, encontrou seus filhos em uma situação particularmente íntima, que a levou às lágrimas. Ela postou uma foto em sua página no Facebook e compartilhou com o mundo, para lembrar-nos da importância de ter a família ao seu lado em tempos difíceis. Aubrey, de 5 anos, se sente particularmente responsável por seu irmão mais novo. Ela faz tudo o que pode para ajudá-lo a enfrentar o câncer. Em vez de brincar com os amigos, Aubrey prefere passar o seu tempo com o irmão doente. Um dia, em particular, Aubrey notou que seu irmão estava muito mal e, como sempre, ela correu para ajudá-lo, a dar uma força. Quando a mãe deles se aproximou, deu de cara com uma cena que a deixou arrasada. Ela decidiu tirar uma foto desse momento. Em entrevista, Caitlin conta o que sentiu. A Aubrey não sabia exatamente o que estava acontecendo, mas lembrou-se do que nós, como pais, sempre fazíamos quando ela estava doente e tinha que vomitar, acariciar as costas e ajudá-lo até que ele melhorasse. Então ela passou a mão nas costas dele e disse que tudo ficaria bem. Depois ela limpou sua boca e lavou suas mãos. Quando os vi juntos, fiquei feliz e extremamente triste. Os dois têm um vínculo muito especial e estão mais próximos do que nunca. Aubrey se importa muito com ele. Uma criança de 4 ou 5 anos deve brincar com os amigos lá fora. Ela adora ginástica, que infelizmente teve que desistir devido a restrições financeiras em nosso orçamento familiar, já que não podíamos mais pagar os custos, além dos da doença de Becket. Ela deveria poder praticar esporte, correr pela vizinhança, como as outras crianças, brincar em parquinhos, mas ela está aqui e cuida do irmãozinho. Sempre a incentivamos a sair e fazer outra coisa, mas ela prefere ficar perto de Becket. Aubrey aprendeu a ter uma atitude de grande consideração perante a grave doença de seu irmão mais novo. O pequeno Becket ainda não venceu o câncer, mas com a irmã ao seu lado, tudo se torna menos penoso. Apesar da tristeza de ter um filho doente em casa, os pais de Alder e Becket podem dormir tranquilos, sabendo que criaram dois seres humanos incríveis. As informações são de Unilad via Não Acredito. Imagens de reprodução das redes sociais. Edição NC.